senhores, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de história. A nossa aula de hoje é a aula 17. E aí, tia Raquel, qual é o tema? Ah, vem para cá. O tema é Dia do Frevo, História do Frevo. A unidade temática será as pessoas e os grupos que a compõem, a cidade e o município. E o objeto de conhecimento, o eu, o outro e os diferentes grupos sociais e étnicos que compõem a cidade e os municípios, os desafios sociais, culturais e ambientais do lugar onde vive. E o conteúdo, origem do frevo, música, dança, carnaval, habilidade de base nacional comum curricular será selecionar, por meio de consulta de fontes de diferentes naturezas e registrar acontecimentos ocorridos ao longo do tempo na cidade ou na região em que vive. E aí, vamos aprender muito, mas vamos para a nossa primeira leitura de leite, tá certo? Vem para cá. Ah, e hoje não poderia faltar, né, a nossa marchinha de carnaval. E o título é Frevo, a Jardineira. Vamos lá? A Jardineira, marchinhas de carnaval. Ô, jardineira, por que estás tão tristes? Mas o que foi que te aconteceu? Foi a Carmélia que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. Foi a Carmélia que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. Ó jardineira, por que estás tão triste? Mas o que foi que te aconteceu? Foi a Carmélia que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. Deu dois suspiros e depois morreu. Vem, jardineira, vem, meu amor. Não fique triste que este mundo é todo seu. Tu és muito mais bonito que a Carmélia que morreu. Então, vê que lindo essa marchinha, né? Linda, belíssima. Aí agora a gente vai escutar a marchinha. Vê só. Vamos aprender a cantar ela? E aí, meus amores, que música linda, né? Chega a dar uma nostalgia, assim, uma vontade imensa de brincar o carnaval, não é isso? Mas aí a gente vai aprender muito hoje, que hoje é uma aula muito especial, tá certo? Vem pra cá aprender, vem! Aí tia Raquel vai falar hoje do Dia Nacional do Frevo. Exatamente, essa é a aula de hoje. Vê, o Dia Nacional do Frevo é comemorado em 14 de setembro. Esta data é uma homenagem ao principal marco cultural e artístico do estado de Pernambuco, o frevo. Na capital pernambucana, Recife, ele ainda é comemorado no dia 9 de fevereiro, normalmente durante o carnaval. Exatamente. Então, vê só o quanto a gente vai aprender mais sobre o Dia Nacional do Frevo. E aí, tia Raquel traz agora a história e a origem do frevo. Vamos lá? De acordo com a história do frevo, ele se originou na cidade de Recife, em Pernambuco, ao final do século XIX e início do século XX. Portanto, neste período, o país enfrentava um movimento de industrialização, urbanização e o surgimento de uma nova classe trabalhadora. Além disso, vivia-se numa época pós-abolicionista e o movimento de modernização, do Brasil, promovido pela Proclamação da República. Logo, as tradicionais marchas militares que ocorriam nas ruas se misturavam com o ritmo, como maxixe, polca e quadrilha. Dessa forma, um novo ritmo começou a surgir nas ruas da cidade. E aí, vamos ver mais? Vê só! Identificar o frevo como uma dança cultural pernambucana. Vê!
Por outro lado, a dança é marcada pelo uso de sombrinhas coloridas, auxiliando os dançarinos na coreografia para manterem o equilíbrio em seus passos acrobáticos. Desculpa. No entanto, não existe somente um tipo de frevo. Ele pode variar, tendo características diferentes compostas por músicas e danças. Então, vamos lá ver as características? A dança é constituída por movimentos acrobáticos e expansivos, possui instrumentos de sopro, presença de elementos do folclore nacional ou da capoeira, apresenta ritmo acelerado e enérgico, e também mescla figurinos coloridos e alegres com pequenas sombrinhas. Então, você vê que aqui, nessas imagens, existem os passos de frevo, que é bem semelhante ao passo da capoeira. Então, se originou dessa dança da capoeira, que também é uma luta, tá certo? Vamos lá aprender sobre isso? Vê só. Aí, tia Raquel traz que por trás das marchinhas, por trás das músicas de frevo, né, existem os compositores e os intérpretes. Aí, tia Raquel traz alguns, tá certo? Porque são vários. Aí, tia Raquel vai trazer um bem importante para o nosso frevo, que é o capiba, que é Lourenço Fonseca Barbosa, mais conhecido como capiba, de Surubim. Ele nasceu no dia 28 de 1904, em Recife, e no dia 31 de dezembro de 97, ele faleceu. Foi um músico, pianista e compositor brasileiro. Tornou-se o mais conhecido compositor de frevos do Brasil. Aí a gente vai trazer um mais contemporâneo, um mais recente, que está vivo e está fazendo belíssimas músicas, que é o seu Paiva Valença. Nasceu no dia 1 de julho de 1946. É cantor, compositor, instrumentista e advogado brasileiro. Com 5 anos de idade, Alceu participou de um concurso infantil no Cine Teatro Rex, onde cantou o frevo de capiba. É frevo, meu bem, que foi classificado em segundo lugar. Alceu conta que ficou deslumbrado e, sem saber o que fazer, começou a dar cambalhotas, levando a plateia a rir e aplaudi-lo. Sentiu-se que aquele lugar era seu. E é dele até hoje, né? Porque ele abre ou então fecha o Carnaval de Recife, né? Que é aquela coisa linda, um espetáculo maravilhoso. E aí, tia Raquel vai trazer mais dois. Um que é Nelson Heráclito Alves Ferreira, que ele nasceu em Bonito, no dia 9 de dezembro de 1902. Ele também é no mesmo ano de capiba, né? E ele morreu no dia 21 de dezembro de 1976. Foi um compositor brasileiro, tendo em sua autoria composições de vários ritmos e estilos, como foxtrot, tango, canção, e especializou-se e foi conhecido no Brasil como compositor de frevos. A composição mais famosa é o frevo de bloco. Foi a evocação número 1, a primeira das 7 evocações compostas por ele. E foi sucesso no Carnaval de 1957, no Rio de Janeiro, cantando em ritmo de marcha. Aí, tia Raquel vai trazer um contemporâneo, o mais próximo da gente, que é o José Mequiles da Silva, né? O mais conhecido como J. Mequiles. Recife, ele nasceu em Recife no dia 4 de fevereiro de 1943. Continua vivo, tá aí compondo, né? É um compositor pernambucano responsável por inúmeros sucessos de frevo que faz o Carnaval de Recife e de Olinda e que compõe desde os seus 12 anos, bem como autor de consagradas letras de maracatu, coco, forró e famosos jingles para campanhas publicitárias e políticas. Olha aí, tia Raquel trouxe dois, que infelizmente já não está mais com a gente, mas trouxe dois que está bem aí, compondo e fazendo muito trabalho e muito sucesso, né? Aí, tia Raquel vai trazer sobre as músicas. Porque tia Raquel trouxe os compositores, mas aí a gente vai falar sobre as músicas de frevo. Tipos de frevo. São 3 tipos de frevo, sendo que o mais tradicional é o frevo de rua. O frevo de rua não é cantado, mas é executado ao ritmo dos instrumentos musicais. É o frevo da dança.
E tem também o frevo canção. Esse é o movimento de o frevo orquestrado, o qual apresenta um ritmo mais lento. E ainda tem o frevo de bloco, que é cantado assemelhando-se a uma marchinha de carnaval. Então, tia Raquel traz aqui as imagens dos tipos de frevo, tá? O frevo de bloco, o frevo canção e o frevo de rua, né? Que é aquele que sai pelas ruas de Recife, de Olinda, de Vitória de Santo Antão e aí, ó, em todo o estado, tá? E no Brasil todo e no mundo também, tá certo? Vê só. Aí a gente vai trazer que as crianças também têm o frevo no pé, exatamente, porque tem criança que dá show, show de frevo. E aí, vocês em casa, vocês sabem dançar frevo? Vamos lá? Vamos ver como é que é isso? Festa mais democrática do país. No carnaval não tem idade certa para diversão. Por isso, as crianças também têm vez nos blocos carnavalescos, né? São folias mais direcionadas para as criançadas, né? Mas que não deixa a desejar na animação para toda a família. Exatamente, porque Recife, Olinda, Vitória de Santo Antão, né? E um país todo, existem os blocos, né, infantis. E aí as crianças vão todas lindas, toda enfeitada e dançam muito, se divertem demais junto aos pais, né, e aos responsáveis. Aí, tia Raquel vai trazer agora um vídeo para que vocês percebam o quanto as crianças dá show de frevo. Vê só, vem para cá. E aí, minha gente, que linda apresentação, né? E aí, gostaram? Vê só, ô tia Bárbara, será que a senhora conseguiria fazer toda essa apresentação? Porque eu tô sem fôlego só de olhar. Meu Deus do céu! Fala aí, minha gente, vê que legal! Vamos aprender muito mais, vê só. Vamos lá? Então, o Carnaval de Pernambuco, vem pra cá, vê. O Carnaval de Pernambuco diz respeito às festas de momo do Estado brasileiro de Pernambuco. Então, acontece de forma mais intensa na região metropolitana do Recife, principalmente no Recife Antigo, na capital pernambucana, e na Cidade Alta de Olinda. Mas também ocorre em diversos municípios do interior do estado. Ritmos comuns são o frevo, o maracatu, a ciranda, o coco, os caboclinhos, o cavalo marinho, o mangue beat, entre outros tipos, né, de música, de dança, né, e de apresentações. Então, tia Raquel traz aqui um leque
de apresentações aqui, que acontece no estado de Pernambuco todo, durante os festejos de carnaval, né? E aí tem o frevo, tem o maracatu, tem o coco, tem o mangue beat, né? Então, assim, são muitos, muitos ritmos. Aí, vê só, ainda dentro do carnaval de Pernambuco, em Recife, né? No Recife, o carnaval tem sua abertura com a saída do maior bloco carnavalesco do mundo, o Galo da Madrugada, no sábado pela manhã, tá? No bairro de Recife Antigo, começa a tarde com feirinhas de artesanato e apresentação de grupos percussivos, né? Entre outras atrações. Seguindo logo mais à noite, uma agenda de shows que são realizados em palcos espalhados por todos os bairros de Recife e na região metropolitana, onde acontece simultaneamente a realização de reggae beat, o Carnaval da Juventude Alternativa de Recife, tá? Na noite da segunda-feira, no Pátio do Terço, é realizada uma das maiores manifestações mais emocionantes da cultura negra do Nordeste. A noite dos tambores silenciosos, pontualmente à meia-noite. Então, tia Raquel traz aqui duas imagens, né, do Galo da Madrugada. Veja como é gigante, né, o Galo da Madrugada aqui. Carrega milhares e milhares de foliões que vêm do mundo todo para curtir o carnaval aqui, o carnaval de Pernambuco, tá certo? Aí, dentro do carnaval de Pernambuco, tem Olinda. O carnaval de Olinda ostenta dezenas de bonecos gigantes, tá? Sendo o mais conhecido deles, o Homem da Meia-Noite, que está nas ruas desde 1932 e é responsável por dar início oficialmente às zero hora do sábado de Zé Pereira ao Carnaval de Olinda, olidense. Além dos tradicionais blocos de carnaval, as troças que percorrem suas ladeiras embaladas pelo ritmo de frevo. São exemplos destes, né? A Pitombeira dos Quatro Cantos, fundada em 1947, quando um grupo de rapazes desfilou pelas ruas da Cidade Alta cantando e empunhando galhos de pitombeira. E o Elefante de Olinda, fundado em 1952 por um grupo de rapazes da Cidade Alta, que durante o carnaval saíram pelas ruas com um elefante de porcelana cantando uma música improvisada à homenagem ao animal. A grande concentração desses blocos e troças se dá na frente da Prefeitura Municipal, onde pode se encontrar o maior número de foliões por metro quadrado. Minha gente, é gente demais. Você não tem nem onde colocar o pé de tanta gente, mas é muito maravilhoso. É uma emoção enorme quando você está ali, olha, com aqueles bonecos gigantes, tão coloridos, tudo muito lindo. Então, são assim, muitos turistas na cidade. E aí, tia Raquel vai trazer o carnaval da gente, o carnaval de Vitória de Santo Antão, porque não podia faltar. Vê só. O carnaval de Pernambuco também tem em Vitória de Santo Antão. A cidade, a 53 quilômetros do Recife, na zona da Mata Sul, é conhecida pela bicharada, que toma conta das ruas, dos festejos de Momo, na segunda-feira de carnaval. Camelos, girafas, leões, zebras e bois se encontram no carnaval de Vitória de Santo Antão, que conta com as 150 agremiações, entre blocos, troças e clubes de alegorias. A referência aos animais é uma tradição e está presente nos adereços e nas fantasias dos foliões, que também brincam com ao meio aos trios elétricos e carros alegóricos. Olha aqui, o carro alegórico da bicharada, não é isso? Aí não poderia faltar o nosso carnaval, o carnaval de Vitória de Santo Antão. Muito animado, né? Vê só! Aí, tia Raquel vai trazer um vídeo, porque aí é um desafio do frevo. Vamos lá ver? Vem pra cá aprender. Hoje, para falar sobre o frevo, vou mostrar pra vocês 5 passos básicos da dança. Vamos lá? Olá, galera! Hoje o nosso desafio é relacionado ao frevo. Vamos entender um pouquinho sobre a sua história? O frevo surgiu em Pernambuco,
entre o fim do século XIX e o início do século XX, primeiramente como um ritmo carnavalesco, nascido dos maxixes, dobrados, polcas e marchinhas de carnaval. O frevo, originalmente, não tem letra, é só tocado por uma banda. Do ritmo mais rápido, das bandas de músicas marciais, surgiu a dança do frevo, nos desfiles antigos de carnaval, quando jogadores de capoeira abriam o caminho para os músicos passarem pela multidão. O frevo mistura passos de balé, capoeira e cossacos. O nome frevo tem origem na palavra ferver, que na pronúncia popular virou frever. O significado é o mesmo de fervura, ou seja, agitação, rebuliço. O termo foi usado pela primeira vez em 1908, em um jornal chamado Pequeno. Embora arraste multidões dançando e divertindo-se, o frevo é uma dança complexa, de passos complicados, muita improvisação, que misturam rodopios, gingados, passos miúdos, malabarismos, entre outros. Os dançarinos utilizam ainda uma sombrinha colorida, aberta, enquanto dançam, demonstrando grande técnica. Existem mais de 100 passos conhecidos do frevo e hoje vamos conhecer 5 deles. Vocês topam filmar, tirar fotos, comentar o que vocês acharam? É fácil? É difícil? Vamos lá? Vocês me acompanham? E aí, meus amores, vocês acham que conseguem? Vamos lá ver como é que a gente faz esse desafio. Vê só, surpresa aí, vem por aí, tá certo? Vê, vamos aprender mais um pouquinho? Aí, tia Raquel traz aí, testando seu conhecimento, tá? Aí a tia Raquel pergunta, de onde se originou o frevo? Da Europa? Do Rio de Janeiro? Se originou da cidade de Recife, em Pernambuco? E aí, o que é que vocês acham? Vamos pensar um pouco? Ai, tia Raquel, exatamente, de Recife, Pernambuco. Muito bem. Aí, tia Raquel traz agora, a dança do frevo é constituída por samba, movimentos acrobáticos e expansivo ou pela valsa? E aí, o que é que vocês acham? Exatamente, vamos ver se é? Exatamente, tia Raquel, movimentos acrobáticos e expansivos. E aí, quais são os tipos de frevo? Ah, tia Raquel, lembro que a senhora falou sobre isso na aula. Frevo baião, frevo de rua, frevo canção, frevo de bloco ou é frevo forró? Tia Raquel, eu tenho certeza que é frevo de rua, frevo canção e frevo de bloco. Vamos ver se é? Exatamente. E aí, vamos lá? Qual é o maior bloco de carnaval de Vitória de Santo Antão? Minha gente, será que a gente vai acertar essa? Será que é a frevança? Será que é a meninada ou será que é bicharada? Vamos ver qual é. Tia Raquel, tenho certeza que é a bicharada. Vamos ver se é mesmo? Exatamente, muito bem. Aí, tia Raquel vai trazer o desafio agora, tá certo? Vem. Desafio do frevo. Vocês vão elaborar uma coreografia com o frevo. Depois, vocês vão criar um figurino, tá? E vão vivenciar o frevo através de uma apresentação. Vocês vão gravar um vídeo, né? Depois que está todo organizado, grava um vídeo e manda para a tua professora, tá certo? Que ela vai amar, tá bom? Olha lá que a gente está esperando, viu? Esse é o desafio da gente. E aí, tia Raquel vai trazer a nossa revisão, porque a gente aprendeu muito, não é?
A gente leu a leitura de leite, que foi o frevo A Jardineira. Falou sobre a história e a origem do frevo, como identificar o frevo como uma dança cultural pernambucana, as biografias de compositores e intérpretes de frevo, as músicas de frevo, as crianças com o frevo no pé, o vídeo Frevo Pernambucano, o Carnaval de Pernambuco, o Carnaval de Pernambuco em Recife, em Olinda, em Vitória de Santo Antão. A gente também trouxe o desafio do frevo, o vídeo. Testou seu conhecimento, ainda trouxe um desafio para você, né? E aí a gente traz nossas referências, tá certo? E agora, tia Raquel, quer te agradecer por mais um momento. Muito obrigada, fica com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!